Eu acho que ela é anônima. A Laís? Será? Ou é ela ou algum professor? As passagens são muito bem escritas. Ela é muito estranha. Estranho mesmo é se tiver algum professor envolvido no meio desse rolê. É ela. Eu tenho quase certeza. A Jessie tá muito arrasada. Nem sei como ela veio hoje pra aula. Eu sei que você é anônima. Quem? Não se faz de louca. Eu sei que você é dona da conta anônima Sete Brizola. Não sei nem quem é você, muito menos ela. Eu vou provar que você é anônima e você vai ser expulsa. E se você der mais um pio sobre mim ou sobre a Joyce, você vai se arrepender. Você está machucando. Agressão e ameaça também podem ter expulsão, sabia? Pedro tava com a Mirella na praia, não com a Patrícia. Até parece, não viaja, ela numa janela real. Olha aqui, eu tenho até um vídeo deles na praia. Meu Deus, é Pedro mesmo, tadinha da Joyce. Shhh, vamos nessa. Thank you.
coração. Eu sei que você é anônima. Eu sei que você... Ah, eu acho que você... Quem que é a Laís? Mas é uma menina solitária. Solitária? É. Ela leu o livro.